e uma dica para as férias das crianças em São Paulo. A Pinacotec e o Museu da Língua Portuguesa se reuniram para uma programação especial. Quem explica é a nossa repórter Aline Mércio, que está lá no Museu da Língua Portuguesa. Bom dia para você, Aline. Bom dia, Danusa. Bom dia a todos que acompanham Canção Nova Notícias. Pois é, Danusa, tem duas novidades aqui no Museu da Língua Portuguesa e quem vai explicar para a gente é a Marília Bonas, diretora técnica aqui do Museu da Língua Portuguesa. Bom dia, Marília. A primeira novidade é a estação férias, né? Como é que ela funciona? Bom, a gente tem esse programa de férias que a gente está aqui nesse espaço, chama Narrativas da Invenção, e a gente tem oficinas a partir das 10 da manhã para crianças de todas as idades até o dia 30 de janeiro. Perfeito. E a segunda novidade é o combo, né? Entre a Pinacoteca, que fica aqui do outro lado da rua, e o Museu da Língua Portuguesa. Como que funciona? Bom, a gente tem aqui um combo, você compra um ingresso, R$ 30, pode visitar os dois museus às quartas, quintas, sextas e domingo. Enfim, é um programa de dia inteiro, um programa também para a família inteira nesse momento de férias, com todos os protocolos de segurança garantidos. Muito obrigada, Marília. Obrigada a vocês. Esse combo, por enquanto, fica até o dia 12 de março, Danusa. Então, que as crianças aproveitem aí nesse período de férias, né? Voltamos aos estúdios. Pois é, uma ótima opção para as crianças daqui de São Paulo.